Gente, minha casa vem bem com o céu perfeito. É ótimo. Eu vou dormir com a cara. Né? Porque não caiu aí, não. Olha o Marcos dele aqui. Eu falei, pera, Marcos, espera um dia depois do seu trabalho. Só que eu tô tentando. Você sabe que eu tava barriga. Aquele seu dinheiro. É, aí ele veio uma hora.